Olá, no vídeo de hoje eu vou falar sobre hormônios na adolescência. Eu sou o Rodrigo Almeida, sou médico. Se você ainda não é inscrito no meu canal, já se inscreve e já deixa o seu like também. O que acontece com os adolescentes que eles mudam tanto na adolescência? Neste vídeo você vai saber os porquês. Muitas situações estão relacionadas a como essa criança cresceu, ou seja, quais foram os exemplos que os pais deram, o que ele aprendeu até os 8 anos de idade, principalmente. Dos 8 aos 12 anos de idade, ainda está absorvendo bastante, mas a formação básica até os 8 anos de idade. E nesse momento dos 12 anos de idade é o boom dos hormônios. Para os meninos, ou seja, para os adolescentes, é um aumento repentino ali de testosterona. Então ele vai começar a ter barba, aumentar os pelos, aumenta a musculatura, a voz engrossa, estatura. As meninas, as adolescentes, elas vão aumentar três hormônios basicamente: estriol, estradiol e progesterona. E também aumenta um pouquinho o nível de testosterona. Então elas ficam com as características femininas: aumenta a mama. No menino, ele vai ter ejaculação, na adolescente, vai ter menstruação. Junto com isso, vem algumas situações. Por quê? No caso, a testosterona para os meninos e também para as meninas, que aumenta um pouquinho os níveis de testosterona. Eles são hormônios que vão dar mais energia. E aí, é muito dos casos que os pais, você que está assistindo esse vídeo, talvez se identifique que aconteceu, talvez, com alguém que você conheceu, ou até com o mesmo seu filho. Então, seu filho, ele quer descobrir, ele tem a razão, ele sempre está certo. Muitas pessoas falam que eles são rebeldes, os adolescentes são rebeldes. Na verdade, o que acontece é que agora eles têm bastante hormônios. Eles ganharam como que superpoderes, vamos dizer assim. E aí, muitas situações estão relacionadas aos hormônios dos pais. Por exemplo, um adolescente com 13 anos de idade e um pai que tem 40 anos de idade. Esse pai e essa mãe talvez tenham quedas hormonais, ou seja, talvez os níveis hormonais já estejam mais baixos. E aí é onde que entra uma situação bastante divergente, onde os pais com 40 anos já têm bastante experiência de vida e os hormônios estão baixos. E os adolescentes não têm tanta experiência de vida e os hormônios lá em cima. Por isso que tem esse desbalanço, ou seja, essa balança, essa conta não consegue fechar. É um pouco desafiador. Por isso que os pais às vezes dizem: ele é muito rebelde. Por conta dos próprios pais não terem tanto hormônio para lidar com aquela situação. Então, às vezes, inclusive, tem até adolescentes que conseguem dominar mesmo. Não, eu quero aquele celular, e o pai vai lá e compra aquele celular mesmo. Enfim, é uma situação que pode ocorrer. Bom, agora vocês já sabem o que acontece com os adolescentes. Isso vai fazer com que vocês tenham mais paciência, converse mais, porque isso é uma fase devido aos superpoderes que eles ganham com os hormônios. Ficou a dica de hoje? Compartilhe esse vídeo para que o seu amigo também entenda um pouquinho o que pode estar acontecendo ali com os filhos deles. Nos vemos então no próximo vídeo. Abraços!